Olá e seja muito bem-vindo. Mundial de Clubes 2023. Confira todos os jogos, horários e onde assistir. Onde vai passar o Mundial de Clubes 2023? Torneio acontece na Arábia Saudita e terá participações de Fluminense e Manchester City. Veja tudo sobre a transmissão ao vivo. O Mundial de Clubes 2023 teve início na última terça-feira e pode ser assistido ao vivo no computador e no celular. O torneio é realizado na Arábia Saudita e terá a participação do Fluminense e Manchester City, que entram em campo a partir da próxima segunda-feira, e podem se enfrentar na grande final. Os jogos da competição serão transmitidos pela TV aberta e pela internet em diferentes plataformas. Confira a seguir todos os times participantes, as datas das partidas e onde assistir os jogos do Mundial de Clubes 2023 online. Mundial de Clubes, times classificados. O Mundial de Clubes reúne os vencedores dos torneios de cada continente e vale o título de melhor clube do mundo no ano. Neste ano, a competição terá um campeão inédito, já que nenhum dos clubes chegou à final do torneio na história. Participam os seguintes times: Fluminense, campeão da Libertadores 2023; Manchester City, Inglaterra, campeão da UEFA Champions League 2022-23; Al Ittihad, da Arábia Saudita, campeão da Liga do País Sede; Al Ahly do Egito, campeão da CAF Champions League. Quando o Fluminense e o Manchester City jogam no Mundial de Clubes? O Fluminense joga a semifinal do Mundial de Clubes na segunda-feira, dia 18, às 15 horas, horário de Brasília. O clube brasileiro enfrentará o vencedor da disputa entre Al Ahly ou Al Ittihad, que ocorre nesta sexta-feira, 15. O Manchester City, por sua vez, joga outra semifinal na terça-feira, 19, às 15 horas, e pega o Leon ou Urawa Reds, que também jogam nessa sexta-feira. Caso passem pelas semifinais, o Fluminense e Manchester City se enfrentam na grande final do Mundial, marcada para sexta-feira, dia 22. Mundial de Clubes 2023. Onde assistir ao vivo? Veja em qual canal está passando. A Globo tem os direitos de transmissão do Mundial de Clubes 2023 na TV aberta, mas optou por exibir somente as semifinais, que envolve o Fluminense e o Manchester City, e a semifinal do torneio. Pela internet, é possível assistir a todos os jogos da competição por meio da Globoplay, do GE.globo, do canal do Cazé, no YouTube e do FIFA Plus. Todas as plataformas podem ser acessadas pelo computador e celular.